Hello, hello! Olá, você muito bem-vinda, muito bem-vindo a esse papo aqui sobre jejum intermitente. O que diabo é isso? Jejum intermitente. Bom, jejum me parece que é um nome comum, é um nome que todas as pessoas percebem, entendem, né? Toda gente percebe, como se diz em Portugal. Jejum é um período que você fica sem comer. Jejum intermitente. O que é intermitente? Intermitente é algo que não é contínuo. Então, você tem um barulho contínuo. Pi, isso é um barulho contínuo. Você tem um barulho intermitente. Pi, pi, pi. Então, o jejum intermitente é um processo em que você faz o jejum, ou seja, você deixa de comer em determinados períodos programados. Eu pratico há alguns anos. E até hoje eu escuto que faz mal, que eu vou morrer, que eu vou desmaiar na rua. Vamos falar bastante sobre isso. Se você parar para pensar, não precisa. Você pode pensar em movimento mesmo. Se você pensar, todos nós fazemos jejum. Todos os dias. Jejum de 3 horas, de 4 horas, de 5 horas, de 6 horas. Todos nós fazemos jejum todos os dias. O protocolo do jejum intermitente, o que ele propõe? Que esse jejum seja programado, aplicado de uma maneira estruturada com um objetivo específico. Quem de nós nunca ficou sem almoçar um dia? Porque estava trabalhando, estava correndo para lá e para cá, estava em umas férias, numa praia bacana, e jogando bola, e tomando uma cerveja, e brincando, e rindo, quando viu, poxa, nem almocei. Quem já foi dormir sem jantar? Quem nunca pulou um café da manhã? E alguém morreu por causa disso? Não. O protocolo do jejum, existem alguns protocolos, né? Vamos falar sobre eles. A ideia do jejum intermitente é promoção de saúde. Emagrecimento é o que vem mais de imediato na cabeça das pessoas. Pô, Caxias, você faz jejum intermitente, quantos quilos você já perdeu? As pessoas usam esse termo, né? Perder. Bom, primeiro que eu não faço jejum para eliminar peso, não é perder, tá bom? Quando você fala que perdeu algo, seu sistema vai procurar eliminar. Não é com esse objetivo. Acaba acontecendo como consequência secundária. Há pessoas que praticam o jejum intermitente com o objetivo específico de emagrecimento. Não tem problema nenhum. Funciona maravilhosamente bem também. No meu caso, não é isso, tá? Eu acabo eliminando peso como uma consequência secundária. Quais são, então, os benefícios do jejum intermitente? Jejum intermitente, ele provoca apoptose e autofagia. Ai, meu Deus, né? Diabo é isso. Bom, o pessoal tá entrando, dando boa noite, dando opa. Meu nome é Silver Fábio, muito boa noite, professor. Eu vou, depois eu comento, vou abrir para perguntas e tal. Então, a ideia do jejum intermitente é fracionar durante o dia a ingestão de comida. Todo mundo faz isso. Então, há pessoas que tomam café às 7 horas da manhã, almoçam meio-dia, jantar às 8 horas da noite. Das 7 da manhã ao meio-dia, está em jejum. Do meio-dia às 8 da noite, está em jejum também. Das 8 da noite às 7 da manhã, está em jejum também. Tá? Agora, existem alguns detalhes que alteram todo o resultado. Para fazer jejum, você que ainda não fez, que nunca praticou, etc., e de repente fica curioso pela ideia, passo número 1 para se praticar jejum intermitente é mudar a sua alimentação. Esse é o passo 1. Eu vou explicar por quê. Em geral, estou vendo as pessoas aqui, conheço várias delas. Em geral, nós, pessoas, seres humanos, comemos muito mal. Nós ingerimos muito mais substância alimentícia do que alimento. Qual é a diferença? Alimento é aquilo que te alimenta. Produto alimentício é aquilo que você come. Qualquer coisa que você come. Você pode comer um pastel na feira, você pode comer uma bolacha recheada, um biscoito recheado, como fala no Rio. Você pode tomar refrigerante. Nada disso é alimento. Você toma um refrigerante, ele dá aquela sensação de alívio, de tirou a sede imediatamente. Mas ele tem sódio, vai provocar mais sede, com a ideia de que você tome mais refrigerante. Você come um pastel, você come um pão, você come um pão, depende, né? Você come um salgadinho, dá aquela enganada na fome, mas você não se alimentou.
Então existem alimentos. O que, que são alimentos? Carnes, ovos, grãos, legumes, verduras, tubérculos, castanhas. São alimentos. Coco. O produto alimentício é o que você mais acha no supermercado. Nas prateleiras do supermercado está cheio de produto alimentício. Então, para você praticar o jejum intermitente, você primeiro precisa mudar a sua alimentação. Você precisa tirar da sua vida produtos alimentícios e colocar na sua vida alimentos. Antes de fazer o jejum. Para que isso? Você gosta da ideia, escolhe um protocolo que a gente vai falar e começa a fazer jejum intermitente. Sabe o que vai acontecer? Você vai passar mal. Você vai ter dor de cabeça, você vai ter tontura, você vai ter fraqueza, você vai ter eventualmente até desmaio. Por quê? Porque o seu corpício está acostumado a digerir carboidrato de baixa qualidade. Ele está acostumado a digerir frutose, lactose, glicose. Estas porcarias, quando abruptamente você retira, você começa a fazer o jejum e tira isso de você, o seu organismo fica desesperado procurando aquilo, igual um viciado. Já viu como um viciado? Já viu em filme, provavelmente, né? A menos que você seja da área da saúde. Você vai numa clínica de dependentes químicos, as pessoas têm surto. Elas têm surto de abstinência. Por quê? O organismo estava acostumado com determinado químico, foi retirado abruptamente e a pessoa entra em desespero, entra em abstinência. Quando você começa a fazer o jejum intermitente e tira todo e qualquer alimento durante horas, o seu corpo fica procurando aquilo. Então, primeiro mude a sua alimentação. Coloque para dentro de você alimento. Carnes, peixes, frango, ovos, saladas, verduras, legumes, grãos, coco. Água de coco. Durante alguns dias, uma semana, faz isso. Troca, tira lixo e coloca alimento. O seu corpo vai começar a reaprender a fazer a cetose. Vamos chegar lá. Depois que você começou a comer alimentos, bom, primeiro que você já vai se sentir melhor. Você vai dormir melhor, vai acordar mais disposto, mais disposta, vai ter uma melhor acuidade perceptiva, maior atenção, melhor memória. Só por você ter colocado alimento dentro de você ao invés de comida, de produto alimentício. É igual um automóvel. Se você colocar gasolina aditivada, o carro tem um determinado desempenho. Se você colocar a gasolininha qualquer, ele vai ter outro determinado desempenho. Então, trocou a alimentação. Passou a comer direitinho. Você já vai sentir disposição, energia, vigor, porque seu corpo está sendo agora nutrido. E aí você vai e estabelece um protocolo. Protocolo de jejum tem vários, tá? Tem protocolo 12 horas, que é de 12 horas. Você toma café às 8 da manhã, fica 12 horas em jejum e janta às 8 horas da noite. Fica 8 horas em jejum, toma café às 8 horas da manhã. Esse é o mais facinho, tá? O mais tranquilinho, 12 horas. É o que eu recomendo você começar, se você tem interesse. Com o tempo, você vai sentir que controla tanto a fome quanto a vontade de comer, que são coisas distintas. Vai instalar um hábito bonito, bacana, de beber água. Muitas vezes aquilo que você supõe ser fome é sede. Como é que você sabe que está com fome? Como é que você sabe que está com sede? O seu hipotálamo, uma área específica do seu cérebro, manda uma mensagem e seu estômago dá um aviso lá, ó, fome. A área da sede, a área da fome no hipotálamo são muito pertinho uma da outra e bem pequenininha. E aí o que acontece? Muitas vezes você está com sede e acredita que está com fome. Você está com sede e vai comer. Porque a mensagem chega de uma maneira um tanto quanto conturbada. Dica. Deu fome em horários inapropriados? Beba água. Se for sede, vai acabar. Se for fome, vai continuar. E aí você come. Então vamos lá, começando do começo. Troque produto alimentício por alimento. Passe uma semana comendo bacana. Depois disso, o protocolo que eu recomendo de iniciante é de 12 horas.
Você escolhe quaisquer 12 horas. De 8 a 8 é um horário bacana. Você vai pular o almoço. Toma café às 8 e janta às 8. Passar dos dias, você vai perceber as mudanças. Apoptose. Você vai perceber a autofagia. O que é autofagia? Pelo nome dá para entender. Auto é aquilo que é si próprio. Fagia é comer. Comer a si mesmo. Presta atenção. Não tem comida dentro do seu estômago. O que é que o seu organismo vai comer para buscar energia? Aonde ele vai buscar energia? Precisa. Até hoje, o seu organismo busca energia no carboidrato. A gente se alimenta de três coisas. Proteína, carboidrato, vai chegar lá. Chega lá. O tripé da alimentação, o básico da alimentação nossa é carboidrato. Onde é que está o carboidrato? Está no trigo, está no centeio, está na farinha, trigo, né? Pão, arroz, macarrão, bolo, biscoito, pastel, tudo isso é carboidrato. E tudo isso, olha, é o que está na nossa mesa o tempo todo, a maior parte do tempo. Então, o organismo acostuma buscar energia no carboidrato. Quando você tira a alimentação toda, ele vai buscar onde? Na proteína? Não tem proteína, você tirou a alimentação toda. Ele vai buscar onde? Falta um só. Nós nos alimentamos de proteínas, carboidratos e gorduras. Então não tem proteína no organismo, não tem carboidrato no organismo. Autofagia, seu organismo vai comer o quê? Gorduras. Ele vai promover a cetose, ele vai transformar a gordura em glicogênio. Ele vai fazer da sua gordura energia. E aí começa, a médio prazo, né, um processo de emagrecimento. Muita gente se utiliza do jejum intermitente para emagrecer. O objetivo específico de emagrecer. E eu disse no início, tá tudo bem, tá tudo certo, funciona maravilhosamente bem. Entra numa rede social, entra no Facebook da vida aí e digita lá, jejum intermitente. Há vários grupos e você vê várias fotos de antes e depois. Vou dar um relato pessoal aqui. Hoje é sexta, né? Hoje é sexta. Quarta e quinta eu fiquei 48 horas em jejum. 48 horas, primeira vez. Normalmente eu faço protocolo 16x8. Vou explicar. Estou começando a fazer o 24. Quarta e quinta eu fiz 48. Quando eu faço o protocolo 24 horas, eu elimino 1 quilo por dia. Eu não estou dizendo, não estou afirmando que o protocolo de 24 horas elimina 1 quilo todo. Eu aqui, Rogério Castilho, a cada 24 horas de jejum eu elimino 1 quilo. Novamente, não é o meu objetivo eliminar peso, não estou acima do peso, estou muito bem aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui, ó. Tem que ficar vertical o celular, não dá para mostrar, mas eu estou muito bem, eu malho todos os dias que é possível, eu viajo muito, eventualmente eu perco um dia ou outro, mas eu malho todos os dias possíveis, eu estou bem, não preciso eliminar peso, não estou com obesidade, não estou com sobrepeso, nada, mas eu elimino 1 quilo a cada 24 horas de jejum intermitente. Por quê? Porque quando eu como comida, alimento, o meu organismo vai buscar energia lá. Quando não tem, ele vai buscar onde? Na minha gordura corporal. E aí começa a autofagia, comer a si mesmo. Além disso, apoptose. O que é isso? Os animais que andam em bando, eles, quando um deles está velho, está doente, o que é que eles fazem com esse outro animal da turma deles que está velho ou doente? Eles despacham, eles matam. Eles jogam na ribanceira, eles jogam no rio. Por quê? Porque aquele animal velho ou doente vai atrapalhar o andamento da manada, da matilha, do grupo. As nossas células fazem a mesma coisa. Quando a gente está no processo de jejum, elas fazem o quê? Elas comem as outras células. Quais? As velhas ou as doentes. Como assim célula velha? Todo o nosso corpo se renova todo o tempo. Esse corpo que você tem hoje aqui não é o corpo que você tinha semana passada, não é o do mês passado, muito menos do mês passado. E a gente tem células que envelhecem, tem células fracas. E aí, o processo de jejum faz com que as próprias células comam as células doentes, as células fracas, as células velhas. Aumenta, então, o processo de jejum intermitente aumenta a sua resistência física, aumenta a sua resistência insulínica. O que é isso? Quando a gente come,
aumenta o nível de açúcar no sangue. E para que ele tenha um equilíbrio, o nosso pâncreas joga insulina. Como não tem açúcar no sangue, o pâncreas não joga insulina. Essa insulina que ele não produz, isso aí fica armazenado, isso acaba se transformando em GH, que é o hormônio do crescimento. Não é que você vai crescer, mas você vai ficar mais forte. Você vai, por exemplo, homens, aumenta a produção de testosterona fazer jejum intermitente. Mulheres, aumenta a projeção, a produção de estrógeno e progesterona. Ou seja, você ganha saúde comendo menos. Quando eu falei do emagrecimento, para mim a terceira é um benefício colateral. Eu não faço jejum intermitente para emagrecer. É um benefício colateral. Eu faço jejum intermitente para quê? Para isso que eu estou falando. Para produzir apoptose, autofagia, para produzir testosterona de uma maneira natural, para melhorar a qualidade do meu sono, para melhorar a minha memória, a minha atenção. As pessoas que praticam jejum intermitente, todas elas, sem exceção, elas relatam que, passadas algumas horas do jejum, você começa a ter uma percepção melhor das coisas, a sua atenção fica melhor, o seu foco, o seu cérebro, ele dá uma... Sabe por quê? Porque ele não está ocupado transformando lixo em comida, lixo em energia. Ele não está ocupado reciclando porcaria. O corpo está limpinho. Beba água. Durante o jejum, muita gente pergunta, mas pode água? Deve. Quer dizer, a água deve todo o tempo, com jejum, sem jejum. Só não deve tomar água dormindo. Água, para quem gosta, café, no meu caso, chá. Ambos, café ou chá, sem açúcar. Pelo amor, açúcar vai quebrar o seu jejum, vai glicosar o seu sangue, vai ter lá que o seu pâncreas jogar insulina para combater, enfim. Água, café ou chá, sem açúcar. Como eu já disse, muitas vezes aquilo que nós interpretamos como fome é sede. Então, bastante líquido no corpo já dá uma amenizada bacana. Principal elemento, objetivo que eu pratico o jejum intermitente: apoptose e autofagia, tá? Matar e comer as células estragadas. Com isso eu ganho saúde. Tudo bem? Segundo, não menos importante, produzir telomerase. Eita, lá vem o castigo com esses nomes. Bom, nosso corpo é feito de células. As pontinhas, perninhas da célula chamam-se telômeros. Quanto mais longo for os telômeros nas suas células, mais tempo você vai viver. Quanto mais curtos os telômeros da sua célula, menos tempo você vai viver. Há pessoas jovens com telômero curto, ou seja, elas são biologicamente velhas. E há pessoas idosas com os telômeros compridos, ou seja, elas são biologicamente jovens. O segredo é morrer jovem o mais tarde possível. Então eu pratico o jejum intermitente com o objetivo específico de matar e comer minhas células estragadas, velhas, aumentar os meus telômeros, e como consequência, como bônus, como brinde, eu elimino peso. Ainda tem mais benefício que eu vou falar já já. Estou dando essas explicações aí, mais ou menos técnicas. Beba água. Por quê? Faz parte do protocolo, preciso explicar. Jejum intermitente, então, existem vários protocolos. Eu pratico normalmente o 16/8. O que quer dizer isso? Eu janto 8 horas da noite, fico 16 horas em jejum, almoço meio-dia, fico 8 horas em jejum, janto 8 horas da noite. Duas refeições por dia. Almoço ao meio-dia, jantar às 8 da noite. Só, sem café da manhã. Entre o almoço e o jantar, é chamado de janela. Neste período, pode-se comer alimento, pelo amor, alimento. Eu prefiro fazer direto. Eu almoço meio-dia, não como nada a tarde toda, a noite, janto 8 horas da noite. Aí vou dormir, de manhã não tomo café, vou para a academia. Eu vou ler as perguntas todas aqui. Eu vou para a academia em jejum, já me falaram muitas vezes que eu vou desmaiar, que eu vou morrer. Eu faço isso há 2 anos e meio, ainda não morri, que eu me lembre, não sei.
Eu moro no Ceará, vim para cá, para Fortaleza, é um sol para cada um, eu vim para cá justamente por causa do sol. Eu acordo cedo, vou passear na praia, vou caminhar com o solão na cabeça, em jejum, vou para academia, faço esteira, puxo ferro. E eu percebo que em jejum eu tenho mais energia, mais disposição. Mas vamos lembrar, se você quiser praticar, primeiro de tudo, procura um nutrólogo. Eu gosto de nutrólogo, eu prefiro nutrólogo, tá? Se você quiser procurar um nutricionista, por que eu prefiro nutrólogo? Nutrição, nutricionismo, é uma ciência antiga, entre aspas, né? Nutrologia é uma ciência nova. Todo nutrólogo é médico de alguma outra especialidade. O meu nutrólogo, por exemplo, ele é cirurgião plástico. Ele fez medicina, ele especializou em cirurgia plástica, trabalhou nisso 30 anos, foi estudar nutrologia e é nutrólogo agora. Tem uma grande amiga, virou minha amiga, aluna lá de Porto Alegre, doutora Jussara, estudou medicina, medicina da família, ginecologia, agora é nutróloga. Então os nutrólogos, eles têm uma cabeça mais recente, mais nova. Não estou falando que os nutricionistas são velhos, não é isso. Tem nutricionista de 20 e poucos anos de idade. A ciência nutrição é mais antiga que a ciência nutrologia. O nutrólogo tem uma cabeça mais aberta porque ele acabou de estudar. O nutricionista também acabou de estudar, só que ele acabou de estudar matérias antigas. Tem nutricionista que tem a coragem de falar que o jejum intermitente faz mal. Eu vou dar um dado. Ó, depois que eu terminar isso aqui vai ficar no Face, eu vou colocar vários links com dados científicos, tá? Não estou falando aqui de opinião, de palpite. Estou falando de ciência. Eu vou colocar lá os links. Inclusive, o Prêmio Nobel de Medicina 2016, ele ganhou o Prêmio Nobel falando sobre o quê? Jejum intermitente. Ele descobriu que o processo provoca apoptose, autofagia e o esticamento dos telômeros. Ele ganhou um Prêmio Nobel com isso. E as pessoas que estudaram nutrição, sei lá quando, e nunca mais se atualizarem, e continuam insistindo no protocolo de comer a cada 3 horas. Há pessoas que, não estou falando mal de nutrição, tá? Estou dizendo o seguinte, na minha área também, eu sou formado em jornalismo e psicologia. Eu aprendi na faculdade de psicologia, formei há 3 anos, eu acho, ou seja, agora há pouco, eu aprendi na faculdade de psicologia coisas do século passado. Por quê? Porque ensinar daquele jeito continua valendo. Ou seja, também na cadeira de psicologia, tá demorando para dar uma avançada. Na cadeira de nutrição, também está demorando para dar uma avançada. Tem nutricionista que estuda novidade, que conhece? Tem, muito. Mas eu estou dizendo novamente, eu particularmente prefiro nutrólogos, tá bom? Procure um nutrólogo ou um nutricionista de cabeça mais aberta. Faz um examão lá, um check-up. O meu nutrólogo, quando eu fui, ele fez exame de tudo. Saliva, cabelo, unha, urina, fezes, tudo, sangue. Fez um check-upão de mim e falou, ó, você tem muito isso, pouco aquilo, falta isso, falta aquilo. Prescreveu suplementação e ele monitora o meu jejum. Ele é de São Paulo, eu mudei para cá, para Fortaleza, mas ele continua meu nutrólogo. A gente conversa remotamente e toda vez que eu vou para São Paulo eu passo lá. Então procure primeiro uma orientação médica. Para quem é recomendado o jejum intermitente? Para quem quer ganhar saúde, quem quer viver mais e eventualmente quem quer emagrecer. Para quem não é recomendado o jejum intermitente? Para criança está em desenvolvimento, ela precisa de nutrientes, muita energia, criança precisa. Diabéticos. Se eventualmente o diabético toma algum remédio em horário específico, se ele tiver em jejum muito tempo, talvez. Então o diabético eu recomendo que procure orientação médica. Criança não recomendo de jeito nenhum. E seres humanos em geral, eu estou dando aqui o meu depoimento, a minha vivência. Eu pratico jejum intermitente há 2 anos e meio. Me arrependo muito de não ter começado antes. Os benefícios são, de novo, ó. Mata e come célula velha e estragada. Aumenta meus telômeros, ou seja, faz com que eu tenha uma vida mais, prolongue minha vida.
Como ganho terciário vem a queima de gordura. Acaba queimando gordura. Tem mais, hein? Pesquisas mostram que, por exemplo, o meu protocolo 16x8, almoça meio-dia, janta 8 da noite, não toma café. Quem pratica jejum intermitente no protocolo 16x8, economiza sem tomar café, sabe quanto? Chuta aí, eu não vou escutar mesmo. Chuta aí, percentual, quanto a pessoa economiza de gasto de comida mensal pulando o café da manhã. Chuta aí. 40%. 40% do gasto de comida é quase a metade. Então, quem faz jejum intermitente no protocolo de 16x8, melhora a saúde, e aí é geral, né? Dorme melhor, descansa, né? Dormir. As pessoas, eu trabalho com hipnose, muita gente vê, ah, me hipnotiza para eu dormir. Eu vou falar um segredo para você, ninguém quer dormir, tá bom? Ninguém quer dormir. As pessoas querem acordar bem, descansadas. Dormir é o processo. Você vai ter um sono muito mais profundo e reparador, você vai acordar com muito mais disposição e energia. Energia, como energia? Não estou comendo, vou ter energia? Vai! Porque, já falei, o cérebro, não, o corpo não está ocupado fazendo faxina. O corpo está ocupado fazendo o que ele precisa fazer. Você vai ganhar disposição, energia, vai melhorar a sua concentração, seu foco, sua mente vai ficar ativa. Você vai acabar eliminando peso, se for o seu caso. E você pode economizar uma boa grana. Os protocolos. Eu faço 16x8. Estou começando a fazer o de 24. O que é 24? Como uma vez por dia. Dica aqui, ó. Dica. Protocolo de 24 horas, o legal é comer 2 da tarde. Você almoça 2 da tarde, e aí tem 8 horas, aí você vai dormir, são 10 da noite. Dormiu. Você vai dormir a noite inteira, vai acordar de manhã. Você acorda 6, 7 da manhã, dali 8 horas você almoça de novo, são 2 da tarde. Então, ó, o protocolo que eu faço é 16x8. Eu almoço meio-dia, janto 8 horas da noite. O outro protocolo é 12 horas. 12 horas, você, que é o que eu recomendo para quem está começando. Toma café às 8, janta às 8. 12 horas. O outro protocolo é 24, come uma vez por dia. E existem vários outros protocolos. Eu coloquei hoje no meu Face. Então tá aqui, ó. Benefícios do jejum. Eu não vou botar a câmera lá, porque já deu um trabalho deixar esse celular parado. De 4 a 8 horas no jejum, de 4 a 8 horas, diminuição da taxa de açúcar no sangue, toda a comida já deixou o estômago, insulina não é mais produzida, de 4 a 8. 12 horas de jejum, o alimento consumido foi queimado, sistema digestivo em descanso, o corpo começa o processo de cura. 16 horas, o corpo está aumentando a queima de gordura. A partir de 16 horas começa a emagrecer. 24 horas. A autofagia começa drenando todos os estoques de glicogênio, cetonas não liberadas na corrente sanguínea. Traduzindo. A autofagia, vai comer assim mesmo. Começa drenando os estoques de glicogênio. Tem estoque a mais que vai virar gordura. Não tem, aquilo vai ser consumido. Cetonas são liberadas na corrente sanguínea. Ou seja, você vai transformar aquela gordura em energia. 36 horas depois de jejum. O aumento da autofagia vai para 300%. Você começa o seu sistema, né, a comer toda a porcaria que tem aí dentro. 48 horas. A autofagia aumenta mais 30%. Regeneração do sistema imunológico. Aumento da redução de resposta inflamatória. Desde 4 horas em jejum até ad eterno, quanto mais tempo, mais benefícios. E se você observar a história da humanidade, jejum é natural, é normal. Uma, ela está em todas as religiões. Tem um jejum como um sacrifício, né? E se você olhar a história do homem, a gente ficava em jejum muito tempo. Não tinha alimento disponível na caverna, nas pradarias. Né? A gente ficava em jejum um tempão. E desenvolveu a humanidade toda. Os animais, eles ficam em jejum muito tempo. Dias. Novamente, ao final da live, quando ela estiver pronta, parada lá, que estiver no meu Facebook, eu vou colocar os links científicos, tá? Que amparam tudo isso que eu tô falando. Eu escuto muita bobagem o tempo todo. Ontem um amigo, não vou falar o nome porque não combinei isso com ele, um amigo disse, olha, você me incentivou, vou começar a fazer o jejum. Falei, parabéns, vai lá. E eu disse a ele,
Ó, dica, não fale para as pessoas. Porque você vai ouvir de um monte de EPN, sabe que é EPN? Especialista em porra nenhuma. Você vai ouvir um monte de EPN, você vai morrer, faz mal, não pode, você vai desmaiar, você vai... É. Se você perguntar de onde as pessoas tiraram essas informações, ela fala, todo mundo sabe. Eu estou fazendo aqui um compartilhamento de informação embasada em ciência, embasada em evidências, tá? Aplico em mim, funciona muito bem e tem um amparo científico para mostrar tudo isso que eu estou falando, tá? Deixa eu fazer umas... responder aqui, que está começando a ter um monte de pergunta, depois acumula e eu não consigo ler. Está assistindo, Portugal, boa noite, está assistindo, grande, obrigado. Ruth Ponte, Aquilino Madius, Sabina, Gerson, Marizelli. Irala. Edu Ferreira, Gilberto Barros, grande professor. Janaísa do Ferreira. Renatinha Lousada Tofete. Marizé, Rafael Bernardino. Carlos Borges. Janaísa. Maria Lúcia Barros Arrudoi Pro. Daniel Figueiredo. Nelson Salles. Carlos Borges. Opa, faça sim, Carlos. Será muito bem-vindo. Ana Beatriz Toledo. Genésio, Levi, Shalom, Carla Melis, muito obrigado, Éder Mota, Luciano Moraes, Cláudia Viana, nome da minha irmã Cláudia, Sérgio Marques, Maurício, boa noite Luciano, Edu Ferreira, Edeli, não vou deixar, tá, aqui foi a hora que começou a cair o, enfim, voltei, e a prima Nadir, Everson, paz de Cristo. Leonardo Leitão, LL. Marcelo Ben, deve estar frio aí onde você está, né? Dani Borges, deve estar frio também. Pessoal do Sul em peso aqui, ó. Marcelo Ben, Cleverson, Dani Borges. Elaine Pires, lá dos Estados Unidos. Rita Almeida. Deoclésio, né? É, também não pode café, a Mia Oliveira diz aqui, ó. Também não pode café com leite também, tanto quanto sei, mas para ser honesta, ainda não percebi bem por quê. Tá bom. Se é jejum, Omi, não pode nada. Só líquido, que se não tem calorias. Café sem açúcar, chá sem açúcar e água. Leite. O leite, eu vou falar sobre o leite já. Célia Magalhães, Sônia de Ciba, que cunhadinha, Marcelo Canteiro, velho Marvel. Cláudia Mata, Kleber Crispim, os Fernando Félix, o gato. Cláudia Moura. Cláudio, uma sequência de Cláudias aqui, olha que legal. Cláudio Mesquita, Norberto, Marizelle, de quanto tempo é recomendado? Já falei, vou falar mais. Ana Cláudia Bovino, faz tempo que não se fala. Rui Freitas, de Portugal. Daniel Shinji, Sassai-san. Adalmo, Marceleza Braga. Adriana Ribeiro. O Daniel perguntando, pode fazer jejum gripado, mais especificamente com sinusite? Não pode. Deve fazer. Quando a gente faz jejum, melhora a nossa saúde. Lembra aqui, ó, vamos lá de novo. Não tem nada dentro, tá? O que o organismo vai fazer então? Ele vai buscar energia onde? Nas cetonas, ele vai queimar a gordura. Além disso, ele vai matar as células doentes. Sinusite, rinite, otite, tecnicotite. Doença é célula doente. Um cabelo aqui, não sei de onde, não tenho cabelo. Quer ficar mais saudável? Jejum intermitente. Elisandra Santos, Sul, Karina Silva, Juliane Guassi, eu vi que não é certo fazer jejum, que o corpo... Celso Camargo, não imagina como as pessoas leigas entendem... Pois é. Fernando Félix, aí, faz 18 por 8, 8 meses. Legal, cara, muito bom. 18 por 8, 8 meses, ele faz o jejum. Maravilha. Opa, 16 por 8, corrigiu aqui. Igual eu, 16 por 8. Agora eu estou migrando para o 24. Eu fiz 2 dias agora, 48... E estou migrando para o 24. Mas 16 por 8 é fantástico. O seu dia tem 26 horas? Desculpe, não resisti. Ah, tá. Franco Fernando, ele corrigiu já. 8 por 16, o canteirão também. Ó, percebi que tem muito mais força e disposição. Às vezes dou umas escapadas e fica mais nítido a fraqueza. Exatamente. Quando a gente está no processo de jejum, e no jejum a gente fala jaca, né? E dá uma jacada, enfia o pé na jaca, faz uma bobagem. No outro dia, oh, meu Deus. Eu estava na praia esses dias... Esses dias, eu tô na praia todos os dias. Mas enfim. E tem uns garotos lá que vendem cerveja, coco. Enfim, a gente pegou amizade com eles. Eu quis fazer um agrado. Eu falei, vocês tomam refrigerante? Tomamos.
Qual? Qualquer um. Então pode pegar dois e põe na minha conta. Aí pegaram logo duas Coca-Colas, né? Top. Quando ele abriu, eu fiquei olhando e falei, dá um gole. Na hora que eu fui dar um gole, a minha marida fez assim, o quê? Falei, dá um gole aqui. Mas eu fiz assim, ó. Peguei a Coca-Cola dele e fiz assim, ó. Fazia 10 anos que eu não colocava refrigerante na boca. E nem considero ter colocado. Eu fiz aqui, ou coisa horrível, ou coisa horrível que é Coca-Cola. Gente do céu. Refrigerante em geral, né? Então, a jacada. Você tá no processo de jejum, aí um dia ou outro você vai lá e come um... Enfim, um troço qualquer. No outro dia você se sente mal. Por quê? Porque seu corpo começa a reconhecer aquela porcaria, ele quer mais daquela porcaria, porque ele tá viciado. Ana Paula Henrique, tá em Portugal. Conterrânea não, porque eu não sou daqui, né? Ela é daqui de Fortaleza, tá em Portugal. Minha Oliveira, vou falar sobre leite já. Chimarrão pode? Deuclésio, eu não tenho conhecimento. Eu não, o chimarrão é mate, né? Não tem nada, é só água e mate? Se for água e mate, tranquilo. Tranquilo. Céu Gomes, bem-vinda. Os animais, quando estão doentes, deixam de comer. Inteligência inata. Perfeito. Perfeito. A natureza, tudo que a gente precisa saber está na natureza. Cleisborgo Nova assistindo. Carlos Borges, muito grato. Samir também está assistindo. Boa noite. Maravilha. Entrou um bocado de gente depois do começo. Então, rapidamente, estamos terminando, mas rapidamente. Ó. Jejum intermitente, então, é um processo de espaçamento das refeições. Espaçamento, tá? Existem alguns protocolos. 16 por 8, para quem vai começar, eu recomendo 12 por 12, 12, 12, 12. Café da manhã às 8, pulo almoço, janta às 8. Faz isso um dia, faz isso uma vez por semana, só uma vez na semana, só uma. Depois você faz duas vezes na semana, depois você, dias até que lá, faz um dia qualquer na semana. Depois você faz segunda e quarta. Depois você faz segunda, quarta e sexta. E aí vai acostumando até você fazer 7 dias. Depois, Dani Borges, muito boa noite. Depois que você está acostumado no protocolo 12 por 12, 12, passa para 16 por 8. Almoça, 8 horas janta, 16 horas sem comer. E aí você escolhe um outro protocolo que te faça, que seja mais confortável. Lembre-se de beber água quando tiver fome. Muitas vezes, quem manda fome para a gente é um troço chamado grelina, ele avisa, fome. Aí você come, aí um outro troço chamado leptina avisa que tá bom. Sabe quando é que você percebe a leptina em funcionamento? Quando você está numa churrascaria com os amigos e tal, você vai comendo, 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 e chega uma hora que fala, pra mim deu. Foi a grelina, a leptina falando para. Por que que no dia a dia não dá tempo de você saber? Porque você come muito rápido. A grelina, ela te dá fome. A leptina, ela só dispara depois de 20 minutos de você comer. E você come em 10, 12, 15, no almoço, no dia a dia. Por isso que não dá, você come mais do que precisa. Aí depois você senta no sofá e fala, você comeu mais do que precisava. Come mais devagar pra você ver o que acontece. Sassai Santa tá perguntando aqui, ó, 12, como é o de 24? É uma vez por dia. Eu recomendo para quem, o de 24, eu acho mais legal comer 2 horas da tarde. Faz uma boa refeição 2 da tarde. Aí você tem 8 horas de trabalho, de vida, e dorme 10 horas da noite. Você vai dormir umas 8 horas. Você vai acordar, dali 8 horas você come de novo. Mas isso é avançado. Eu recomendo começar 12 por 12, tá? 12 e 12. Café às 8, janta às 8. É isso mesmo, Daniel. 8 da manhã tomou café, 8 da noite jantou. Ou 7, 7, 7, tanto faz. Começa 12, 12. Vai acostumando. Aí aumenta. Porém, para quem perdeu, vou começar de novo. Antes disso, antes de você escolher um protocolo, module, modere, modifique a sua alimentação. Nós, em geral, comemos muito substância alimentícia e pouco alimento. Você tem que tirar da sua vida. Doces, frituras, refrigerantes, bolo, sorvete. Sorvete é tão gostoso, né? Compra sorbê. Sorbê. Com B e temudo. Sorbê. Tira essas porcarias, porque isso aí te contamina. Essas porcarias viciam. Elas são feitas de propósito, com substâncias químicas que dão prazer. Você morde um pedaço de chocolate, que maravilha. O que você quer em seguida? Outro pedaço. Você dá uma colherada no sorvete, aquilo derrete na sua boca, é um prazer enorme, de propósito.
São disparadas áreas do seu cérebro, chamadas zona de recompensa, que joga dopamina no seu sistema. Você, que prazer, que delícia. Aí você quer mais. Tira isso de você. A mesma coisa, você fala mal de quem fuma, de quem bebe, de quem usa drogas, e você é viciado nos três pós brancos que fodem com o ser humano. Sal, açúcar e farinha. O sal é refinado, tem iodo. Experimenta, ó, compra sal grosso, aquele sal de churrasco, e moe ele, esfarela ele. Ou compra sal rosa do Himalaia. Açúcar. Usa açúcar de coco. Conhece açúcar de coco? Ele é escuro, ele parece... Pernas vídeo, bem-vindo. O açúcar de coco parece açúcar mascavo. Ele tem o mesmo dulçor, ele é doce igual, mas o índice glicêmico é bem menor. Vai fazer o seu pâncreas trabalhar menos, não precisa a resistência insulínica. E farinha, farinha está em quase tudo que você come. Pão, bolacha, pastel, coxinha, bolo, macarrão, lasanha, enfim. Minimiza isso, faz uma experiência, 15 dias, 15 dias. Troca essas porcarias por carnes, verduras, legumes, grãos, coco. Coco é maravilhoso. Troca por isso e daqui 15 dias você responde para você mesmo qual foi a diferença que fez na tua vida, tá? Uma amiga aqui perguntou do leite, eu não lembro o nome dela, faz tempo já. Pense bem, o ser humano é o único animal que toma leite quando adulto. Nenhum animal da natureza mama, é adulto. Nenhum animal da natureza mama leite de outra espécie. Só o ser humano. Toma leite de vaca, leite de cabra, leite de touro. É, até os 9, 10 anos, nós produzimos lactase. Que quebra a lactose em proteínas e é útil. Depois disso, a gente não faz mais isso. O leite, depois disso, serve para nada. Se você tirar o leite da sua vida, leite e derivados. Jefferson, como evitar o mau humor ou deixar de comer dopamina? Então, Jeff, é exatamente isso. O mau humor no início do jejum intermitente se dá pelo vício, pela dependência química de carboidrato de baixa qualidade. Tem carboidrato de boa qualidade? Tem. Cenoura é carboidrato. Beterraba tem carboidrato. Batata doce. Batata doce. Também é carboidrato de boa qualidade. Então, quando a gente entra no jejum, e ontem a gente comeu bolo, batata frita, pizza, não sei o quê, o corpo está acostumado com aquilo. E ele entra em desespero. E aí dá fraqueza, dá moleza, dá mau humor, dá dor de cabeça, dá tontura. Por isso que eu digo, antes de praticar, escolher um protocolo, altere a sua alimentação. Comece a comer alimento de verdade. Tá? O Dr. Ray, muita gente ri, ele é um sujeito pitoresco, caricato, mas ele é um grande cientista. Dr. Ray diz o seguinte, que nós deveríamos comer apenas o que tem na Amazônia. Olha que legal. Fala, se não tem na Amazônia, não deveria comer. Por quê? Comemos muito porcaria que tem vidro em volta, plástico em volta ou metal em volta. Lata, frasco e tal, tudo industrializado. O que tem na Amazônia? Fruta, verdura, legume, peixe, carne, ovo. É, Mia Oliveira, também ouço falar de mau hálito. Então, mau hálito é um problema porque quem tem mau hálito não sabe. A pessoa não sabe que tem mau hálito. Então, é um pedido que eu faço para todo mundo que está assistindo. Você percebeu que alguém está com mau hálito, avisa a pessoa. Ela não sabe. Tá? Não dá para. Não tem como. Então, alguém precisa te avisar que está com mau hálito. É, o Sassai está dizendo aqui, ó, que tem uma respiração que evita o mau hálito. Aí, o mau hálito durante o jejum é só no processo de autofagia. Coloca uma folha de louro de hortelã. Pega uma seta, uma folhinha de hortelã e põe na boca. Folha de hortelã, não bala de hortelã, hein? Não bala, não chiclete. Isso aí você vai quebrar o jejum, tá? Pessoal, já estamos aqui há uma hora batendo esse papo, tá maravilhoso. Eu adoro falar, eu ficaria aqui ad eterno. Beba água. Mas eu tenho mais coisas para fazer além de bater esse papo delicioso com vocês.
Isso, Sassá, agora você vai ter que explicar para mim, Oliveira. Agora eu não sei como é que você responde o comentário, mas ela está dizendo, explica a respiração que evita o mau hálito. Ok, pessoas? Quando eu sair do ar, ele vai ficar no Facebook, eu vou colocar os links lá para você pesquisar as informações que eu estou passando. São informações científicas, são informações de ponta, são informações recentes. A ciência, ela anda, ainda bem que ela anda, né? Há um tempo atrás, o Sol girava ao redor da Terra. E é bem fácil de deduzir isso, é só você olhar. De manhã o Sol está aqui, meio-dia ele está aqui, à noite ele está aqui, à tarde ele está aqui. Ou seja, ele gira ao redor da Terra. Era o que acreditava, a ciência provou que é o contrário. Acreditava que a Terra era plana, a ciência provou que era o contrário, embora há quem ainda acredite, ou brinque de acreditar, enfim. A ciência vai evoluindo e descobrindo novas possibilidades, novas alternativas para uma qualidade de vida maior. Eu sou devoto da qualidade de vida. Eu leio, eu estudo, eu pratico, eu aplico, eu ensino processos que levam à qualidade de vida. Eu conheci o jejum intermitente, apliquei em mim e comecei a compartilhar. Tem um vídeo no YouTube explicando, tem um outro vídeo no YouTube explicando a reação de Hirschheimer, que é a crise de cura. O que é isso? É esse mal-estar, é essa quedazinha que a gente dá antes de dar aquela subida. Tem dois vídeos no YouTube explicando sobre isso. Eu vou colocar os links também aqui ao final desta live, ok? O Sassai está dizendo que travou, para mim parece normal. Não sei se travou para todo mundo. Não, travou só para ele, talvez. Ok? Então, o jejum intermitente é um processo científico comprovado que leva a melhora da saúde, de uma maneira geral, queima de gordura, economia de dinheiro, mais disposição, mais acuidade perceptiva. Não só... No jejum intermitente, em qualquer coisa da sua vida, eu te faço um pedido. Peça conselho, dica e opinião de especialistas. Quando o meu iPhone tem um problema, eu não levo ele na cabeleireira. Quando eu preciso cortar o cabelo, na verdade eu tenho uma máquina e eu corto, mas quando eu preciso trocar de óculos, eu não vou no açougueiro perguntar o que você acha da minha lente. Quando o iPhone dá problema, eu vou no rei do iPhone, no iPhone Store. Quando eu preciso de óculos, eu vou no oftalmo. Então, para qualquer coisa, tá? Dica financeira, dica de prosperidade, dica de qualquer coisa. Procure especialistas, tá bom? As redes sociais, elas democratizaram a voz. Todo mundo tem voz. E esse é um trabalho a mais que dá. Você tem que peneirar o que ouve, o que vê, o que lê. Tem um monte de EPN, especialista em porra nenhuma, que ouviu dizer, ou acha, e fala com autoridade assim, olha, não, faz mal, tem que comer a cada 3 horas, porque eu li num livro, o livro é de 1938. Naquela época precisava mesmo, era esse o protocolo. As pesquisas recentes, o prêmio Nobel de Medicina, o prêmio Nobel de Medicina, é o topo do ápice, da ponta da pirâmide da cadeia alimentar da ciência médica. Tem um prêmio Nobel sobre jejum intermitente, apoptose, autofagia. Ok? Durante o processo, talvez você tenha tentações. Então, eu te dou uma dica final. Quem vai começar, comece numa segunda-feira. Eu acho que não é uma boa ideia você começar um jejum intermitente no final de semana. Por quê? Você está em casa, talvez pouca coisa para fazer. As pessoas comendo para lá e para cá, fritando um bifinho, aquele cheiroso, aquele cheirinho de bife, aquela coisa. E aí a tentação vem. Começando numa segunda-feira, e se dê várias tarefas. Ocupa o seu tempo, tá? Pensamento é nutrido por atenção. A atenção que você der, a gente tem 70 mil pensamentos por dia. Passa um para cá, passa outro para lá. E qual é que fica? Aquele que você dá atenção. Então, se você está no processo de jejum e começa a pensar assim, caramba, eu estou com fome, acho que eu não vou aguentar, não sei o quê. Pronto, esse pensamento vai dominar você. Agora, se você está cheio de coisa para fazer, não dá tempo de pensar nisso. Tá? Então, a dica, uma das últimas dicas que eu dou aqui, das 20 que eu já dei, comece um processo de jejum intermitente numa segunda-feira, no início de semana.
para você ir trabalhar, para você estudar, para você ir para viver a vida, e aí não dá tempo de ficar pensando e passa mais rápido o tempo, tá bom? Eu uso, beba água, sempre beba muita água. Eu uso várias ferramentas para controlar meus pensamentos, o meu corpo. Eu sou treino, sou professor de programação neurolinguística, sou professor de hipnose, dou cursos no mundo todo. Veja meus cursos, faça nossos cursos, garantia total de satisfação. Se você não gostar, eu devolvo o seu dinheiro. Você não precisa explicar nada, ao final do curso você só fala assim: eu não gostei, eu devolvo o seu dinheiro, tá? Então você aprende PNL comigo, programação neurolinguística, você aprende hipnose comigo, você aprende a controlar, a dominar os seus pensamentos e controlar o seu corpo. Então faça nossos cursos de hipnose, programação neurolinguística, curso em todo o Brasil, curso na Europa, para você aprender a dominar quem por enquanto está te dominando, tá bom? Vai ficar no Facebook essa live, quem não viu, recomende para as pessoas, indique, e todos os links com as bases científicas desta experiência, ok? Muito obrigado a todos. Graças, graças, graças. Até a próxima live. Nos vemos por aí. Hasta. Hasta aí. Beba água! Beba água! Fui!